As histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Os ensinamentos de Cristo nos auxiliando a viver melhor. Começa agora o programa Jesus Sempre. Apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Olá, queridos amigos ouvintes e internautas. Estamos começando mais um programa Jesus Sempre. Hoje iremos analisar a segunda parte do texto A Mulher e a Ressurreição, do livro Boa Nova, do Espírito Humberto de Campos, o nosso querido irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos então a ele. 2 dias eram passados sobre o doloroso drama do Calvário, em cuja cruz de inominável martírio se sacrificara o Mestre pelo bem de todos os homens. Penosa situação de dúvida reinava dentro da pequena comunidade dos discípulos. Quase todos haviam vacilado na hora extrema. O raciocínio frágil do homem lutava por compreender a finalidade daquele sacrifício. Não era Jesus, o poderoso Filho de Deus, que consolara os tristes, ressuscitara mortos, sarara enfermos de doenças incuráveis? Por que não conjurar a traição de Judas com as suas forças sobrenaturais? Por que se humilhar assim, sangrando de dor, nas ruas de Jerusalém, submetendo-se ao ridículo e à zombaria? Então o emissário do Pai Celestial deveria ser crucificado entre dois ladrões? Enquanto essas questões eram examinadas de boca em boca, a lembrança do Messias ficava relegada a plano inferior, olvidada a sua exemplificação e a grandeza dos seus ensinamentos. O barco da fé não sossobrara inteiramente, porque ali estavam as lágrimas do coração materno, trespassado de amarguras. Nós podemos observar aqui, não é? Nessas palavras de Humberto de Campos, como os discípulos ficaram assombrados ao verem o seu mestre ser assim preso, vilipendiado, crucificado, sem esboçar nenhum sinal, nenhuma reação. E eles começam a se questionar como então o Filho de Deus, né, aquele que havia realizado tantos prodígios, que como eles dizem, né, curar enfermos, realizar coisas nunca antes vistas, como ele não pudera evitar aquela situação. Então os discípulos estavam bastante confusos, eles não estavam entendendo o que tinha acontecido e, sobretudo, era uma grande dúvida nas suas cabeças, né? Como o Mestre, o Filho de Deus, se deixara crucificar daquela forma. E esse ponto muito interessante colocar aqui, que Humberto de Campos nos chama a atenção, é que a lembrança do Mestre, né, os seus ensinamentos estavam quase que eclipsados diante de tantos questionamentos dos discípulos. Ou seja, eles estavam questionando muito mais como Jesus não tinha usado o seu poder para se livrar dos seus algozes, ao invés de lembrar das mensagens do Mestre, sobretudo as mensagens de paciência, de resignação, de perdão às ofensas, não é? De não ser agressivo, de se quiser caminhar com você, te forçar a caminhar 1.000 passos, caminhar 2.000, e todas as lições fundamentais da nova revelação que Jesus havia trazido e que por alguns momentos estavam completamente deixadas de lado pela grande dúvida, pela grande inquietação que reinava nas mentes dos discípulos, sem entender a razão do Mestre ter se deixado crucificar. Silvia, exatamente isso. Por quê? Vamos imaginar o seguinte. Essa confusão, essa questão toda que os discípulos levantavam, esses questionamentos, era muito natural, porque eles que viram todos esses belos atos de Jesus, aquelas pessoas que o apoiaram, não conseguiam entender por que Deus, né, na cabeça deles, por que Yahvé havia abandonado seu filho, Jesus. Mas vamos imaginar o seguinte, Jesus foi crucificado na sexta-feira. Esses comentários, eles começam no sábado.
E a gente recorda aqui que o sábado era o dia reservado para o descanso. Então, por si só, era um cenário ideal para quê? Para que houvesse esses comentários gerais do que havia acontecido, né? Era, na realidade, até uma ironia, né, que estava sendo misturada com aquela consciência culpada, né, da maioria, né, criando todo esse ambiente para essa fofoca inconsequente, né, daqueles muitos que até sorviam com prazer essas situações, né, essas colocações dos galileus. Mas vamos imaginar aqui o seguinte também. É muito importante que a gente até reitere aqui que sem a crucificação não haveria um cristianismo. E isso a gente afirma porque é o seguinte, ela recorda para nós a grande redenção humana, né? Porque a crucificação ela é uma batalha decisiva para as nossas vidas. Por quê? Porque é necessário que nós recomecemos, mesmo no momento mais difícil que ele possa aparecer para todos nós. E aquele momento, para aqueles homens que seguiam Jesus, aquelas mulheres, era um momento realmente muito difícil, de desânimo, de preocupação. Jesus não tinha escrito absolutamente nada, ele não criou escola, ele não deixou nada, e perecera, embora ele já tinha avisado que isso aconteceria, muito jovem. Não tinha, não havia herança. Qual era a herança que Jesus deixava? Os seus ensinamentos, deixava aquele grupo pequeno que se acovardou no minuto final, e as mulheres, que, como a gente já avaliou aqui nos outros programas, valiam muito pouco, né, para que as pessoas pudessem ouvi-las diretamente. Então, realmente, o sábado seguinte, o sábado após a morte do meigo Rabi, é realmente um ambiente muito propício para todas essas colocações que eles fazem, essas imaginações que são colocadas para cada um deles, esses questionamentos, mas acima de tudo, no meu entender, havia assim uma grande preocupação com o que aconteceria com o mercenato de Jesus e principalmente com aquela consciência de culpa que a maioria deles, né, se distanciaram do mestre e o abandonaram no derradeiro momento, naquele momento do Gólgota, naquele momento de crucificação. Outro ponto bastante importante, Cosme, que eu acho interessante ressaltar, é o seguinte: era necessário, né, como você falou inicialmente, que a crucificação ocorresse, mas era necessário também por quê? Porque apesar de todos os fenômenos, vamos dizer assim, de todos os milagres que Jesus havia feito, né, que os discípulos haviam presenciado, nós acreditamos que eles ainda não tinham se conscientizado do tamanho, né, da missão que tinham pela frente. Eles não tinham consciência verdadeiramente da magnitude de Jesus. Então, para eles, naquele tipo de concepção que eles tinham, né, naquela noção de realidade que eles tinham, era muito, muito, muito forte observar o seu mestre ser trucidado da maneira como foi e depois, então, ressurgir, não é? Então, foi justamente o fato da crucificação ter ocorrido de maneira tão violenta, quando não poderia deixar a menor sombra de dúvida de que o corpo físico de Jesus havia sido destruído, não é? Aquilo era necessário acontecer para que quando Jesus voltasse efetivamente, se apresentasse diante deles vivo, né, ressuscitado, eles conseguissem entender perfeitamente a magnitude de Jesus e a magnitude da missão que eles tinham pela frente. Continuemos então. O Messias redivivo, porém, observava a incompreensão de seus discípulos como o pastor que contempla o seu rebanho desarvorado. Desejava fazer ouvir a sua palavra divina dentro dos corações atormentados, mas só a fé ardente e o ardente amor conseguem vencer os abismos de sombra entre a terra e o céu. E todos os companheiros se deixavam abater por ideias negativas. Foi então,
quando na manhã do terceiro dia, a ex-pecadora de Magdala se acercou do sepulcro com perfumes e flores. Queria ainda uma vez aromatizar aquelas mãos inertes e frias, queria uma vez mais contemplar o mestre adorado para cobri-lo com o pranto do seu amor purificado e ardoroso. No seu coração estava aquela fé radiosa e pura que o Senhor lhe ensinara, e sobretudo aquela dedicação divina com que pudera renunciar a todas as paixões que a seduziam no mundo. Maria Madalena ia ao túmulo com amor, e só o amor pode realizar os milagres supremos. Nós vemos aqui nesse texto de Humberto de Campos um ponto muito interessante. Ele nos relata, né, que Jesus, o Espírito de Jesus, uma vez que Jesus havia desencarnado, o Espírito de Jesus estava próximo aos seus discípulos e queria alentá-los com as suas vibrações positivas, não é? Desejava se fazer ouvir por eles a sua palavra divina aos corações atormentados. No entanto, o que acontecia, né? Os discípulos estavam tão focados nas ideias negativas da morte do Senhor, da crucificação do Senhor, que não conseguiam sintonizar com o Mestre que estava ali ao lado deles, pronto a lhes transmitir consolo, paciência e resignação. E Humberto fala o seguinte, que Jesus não conseguia isso, por quê? Porque somente a fé ardente, né, e o ardente amor conseguem vencer os abismos da sombra entre a terra e o céu, né? E os discípulos estavam totalmente envoltos em sombras, porque também a sua fé estava abalada, né? A sua fé estava abalada e o seu amor também estava abalado naquele momento. Por outro lado, ele relata que no terceiro dia, Maria Madalena, não é? A pecadora de Magdala, havia se dirigido ao sepulcro, onde ela desejava aromatizar as mãos de Jesus, né? As mãos do corpo inerte e frio de Jesus. Porém, Maria ia com uma disposição completamente diferente. No seu coração havia uma fé radiosa e pura, não é? Que Jesus havia ensinado Maria a sentir. E toda aquela dedicação divina com que ela se dirigia ao sepulcro fez com que ela pudesse, de uma certa forma, estabelecer uma sintonia maior com o Mestre, que devia estar ali perto mesmo, não é? Então, veja como se diz, no seu coração estava fé radiosa e pura, né? E, sobretudo, uma dedicação divina com que ela pudera, graças a essa dedicação absoluta ao Mestre, ela conseguira se desvencilhar das suas antigas paixões pelo mundo. Então, Maria Madalena vai ao túmulo com amor, e só o amor pode realizar milagres supremos. Você está ouvindo o programa Jesus Sempre, hoje analisando a segunda parte do texto A Mulher e a Ressurreição, do livro Boa Nova, do Espírito Humberto de Campos, o Irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos então continuar a nossa análise. Aliás, é interessante a gente afirmar aqui, Silvia, que cada evangelho é muito próprio ao apresentar os eventos, né, que ocorreram depois que o túmulo de Jesus foi encontrado vazio. Ou seja, eles concordam que Maria de Magdala vai até o sepulcro e é quem o encontra vazio. Apenas isso. O resto, eles discordam em quase tudo. O que a gente pode aqui confirmar em cada um deles, né, tanto no texto de Marcos, como no texto de Mateus, no texto de Lucas, a gente observa que são três, basicamente, embora cada um dentro das suas, com as suas propriedades, são três momentos de aparições que são colocadas para o Mestre Amado. Então a gente poderia separar da seguinte, elencar da seguinte forma, três momentos específicos: as aparições que são próximas à sua sepultura, aquelas que foram produzidas em Jerusalém e nas suas cercanias, e aquelas que ocorreram já na Galileia.
né? Quando ele informa para as mulheres, né, que deveriam avisar aos discípulos que os encontrariam na Galiléia. Então, são esses três momentos, né, de aglomeração, né, de aparições que Jesus, que a gente pode elencar. Agora, cada texto dos evangelistas, eles colocam de uma forma, né? Marcos coloca de um jeito, Mateus de outro, Lucas de outro. Mas é o mais importante, a gente saber que verdadeiramente o Mestre Amado estava muito próximo a eles e cada um relata de acordo com aquilo que entendeu, no que viu ou no que ouviu, para que nós pudéssemos, nos dias atuais, juntamente com esse nosso querido Humberto de Campos, né, o Irmão X, ter a revelação dessas informações trazidas para nós que seguimos o Cristo, graças a Deus. Vamos então continuar nossa leitura. Estupefata por não encontrar o corpo, já se retirava entristecida para dar ciência do que verificara aos companheiros, quando uma voz carinhosa e meiga exclamou brandamente aos seus ouvidos: Maria. Ela se supôs admoestada pelo jardineiro, mas em breves instantes reconhecia a voz inesquecível do mestre e lhe contemplava o inovidável sorriso. Quis atirar-se-lhe aos pés, beijar-lhe as mãos num suave transporte de afetos, como faziam nas pregações do Tiberíades, porém com um gesto de soberana ternura, Jesus a afastou, esclarecendo: Não me toques, pois ainda não fui a meu Pai que está nos céus. Instintivamente, Madalena se ajoelhou e recebeu o olhar do mestre, num transbordamento de lágrimas de inexcedível ventura. Era a promessa de Jesus que se cumpria. A realidade da ressurreição era a essência divina que daria eternidade ao cristianismo. A mensagem de alegria ressoou então na comunidade inteira. Jesus ressuscitara. O evangelho era a verdade imutável. Em todos os corações pairava uma divina embriaguez de luz e júbilos celestiais. Levantava-se a fé, renovava-se o amor, morrera a dúvida e reerguera-se o ânimo em todos os espíritos. Na amplitude da vibração amorosa, outros olhos puderam vê-lo e outros ouvidos lhe escutaram a voz dulçurosa e persuasiva, como nos dias gloriosos de Jerusalém ou de Cafarnaum. Isso mesmo. Nós observamos aqui nessa frase de Humberto de Campos, né? A realidade da ressurreição era a essência divina que daria eternidade ao cristianismo. Isso que nós havíamos comentado anteriormente. Era necessário que Jesus passasse por aquela dor toda, por todo aquele massacre de seu corpo físico, para que depois, quando ele ressuscitasse, quando ele aparecesse vivo para os seus discípulos, as pessoas entendessem que tudo que ele havia falado, como aquele que me segue não, terá a vida eterna, né? Quem crê em mim, quem faz o que meu Pai deseja, não morrerá nunca. Tudo isso estava provado a partir daquele momento em que Jesus reaparecia para eles após a crucificação. Então é justamente isso, o evangelho era a verdade imutável. Então tudo que Jesus falou se comprovava a partir daquele momento. E com isso, o que aconteceu? A fé voltou, né? Eles renovaram seu amor por Jesus. A dúvida que existia no coração dos apóstolos, não é? Desapareceu. Reergueu-se neles o ânimo. Todos ficaram jubilosos e certos de que tudo que Jesus havia ensinado para eles era a mais pura verdade. A mais pura verdade. E além disso, Humberto nos relata o seguinte: que naquela vibração amorosa que passou a reinar entre os apóstolos, muitos, assim como Maria Madalena, puderam ver Jesus. Nós estamos falando aqui da mediunidade dos apóstolos e na sintonia que eles passaram a ter com o Mestre Divino, o que facilitou sobremaneira a que eles pudessem ver Jesus, não é? E até mesmo tocá-lo, como existe o fato lá no cenáculo,
quando Jesus aparece em meio aos discípulos e convida Tomé para que toque suas chagas. E Tomé então vem e toca. Né? Então tudo estava perfeitamente encadeado com os planos de Jesus, com aquilo que ele havia organizado e preparado para que a sua mensagem não se perdesse ao longo dos séculos. Exatamente, Silva. E a gente deixou para o final a narrativa do Evangelho de João, porque é uma narrativa realmente muito bonita e ela demonstra o carinho, né, que o apóstolo tem por Maria, né? E ele informa que apenas a Maria Jesus apareceu, e enquanto os outros, os demais evangelistas, dizem que ele, Jesus, aparecera para outras mulheres. João afirma que não. E na narrativa do seu evangelho, o encontro de Maria de Magdala com Jesus é muito bonito, né? E que se dá ali no jardim, né? Onde havia o sepulcro de Jesus, quando ela troca umas palavras com aquele que ela considerava ser o jardineiro do local, e o mestre a chama Maria. Ela, ouvindo o seu nome, ela reconhece pela voz que era Jesus, e ela, num átimo, grita Rabone, e ele vai para abraçá-lo, e ele a impede, dizendo que ainda não havia subido ao Pai, mas que ela avisasse aos seus irmãos, aos discípulos, para se encontrar no local. Esse local é ignorado, provavelmente em Jerusalém. E lá, quando Jesus aparece para Maria e para os demais discípulos, né, Tomé não está. Tomé não está. 8 dias depois, Jesus aparece para Tomé no mesmo local e afirma para ele que ele colocasse o dedo na ferida de Jesus, porque ele duvidou e só acreditaria se assim acontecesse. Então Jesus coloca para ele: bem-aventurados os que não viram, mas creram, né? Os que não veem, mas creem. E, na realidade, Jesus narrava para todos nós a sua última bem-aventurança, porque 9 ele nos anunciou naquele seu lindo discurso, seu maior discurso, que é o Sermão da Montanha, o Sermão do Monte, onde ele profere 9. Essa foi a última. Vamos então concluir esse belo texto de Humberto de Campos. Desde essa hora, a família cristã se movimentou no mundo para nunca mais esquecer o exemplo do Messias. À luz da ressurreição, através da fé ardente, do ardente amor de Maria Madalena, havia banhado de claridade imensa a estrada cristã para todos os séculos terrestres. É por isso que todos os historiadores das origens do cristianismo param a pena, assombrados ante a fé profunda dos primeiros discípulos que se dispersaram pelo deserto das grandes cidades para a pregação da Boa Nova, e observando a confiança serena de todos os mártires que se têm sacrificado na esteira infinita do tempo pela ideia de Jesus, perguntam espantados como Ernest Renan, que foi um historiador e filósofo francês que viveu no século XIX e que em uma de suas obras pergunta o seguinte: onde está o sábio da terra que já deu ao mundo tanta alegria quanto a carinhosa Maria de Magdala? Exatamente, né? Quem no mundo deu à humanidade, deu tanta alegria aos nossos corações como Maria de Magdala ao trazer a informação maravilhosa de que Jesus estava vivo, de que Jesus havia ressuscitado? Maria de Magdala trouxe para a humanidade toda uma fé, toda uma nova esperança, toda uma nova realidade, porque Jesus havia nos trazido o seu evangelho de amor. Mas se não tivesse ocorrido o massacre do Calvário e a consequente ressuscitação, a humanidade não teria percebido na sua mais pura essência a importância da mensagem do Mestre. E foi Maria de Magdala, justamente, a mulher desprezada, a mulher que naquela época não tinha o menor valor dentro da sociedade, sobretudo ela que tinha um passado de erros, não é?
foi justamente a esta mulher que Jesus apareceu para que ela trouxesse para todos nós, para todos os cristãos, a mensagem de que o Evangelho é a verdade, né? E que aquele que crê em Jesus não morre nunca. E aproveitamos para lembrar a todos, aqueles que não tiveram a oportunidade de ouvir o nosso programa ao vivo, poderão fazê-lo nas reprises que ocorrem aos domingos, às 20 horas e 25 minutos, e também às quartas-feiras, às 17 horas e 30 minutos. Também pelo YouTube e pelo Facebook, na página Programa Jesus Sempre. Para aqueles que desejarem enviar mensagens para o nosso programa, podem utilizar o WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, que é o 21 98 48 67 633. Lembrando-se de colocar no início de sua mensagem para o programa Jesus Sempre. Então, queridos amigos, queridos irmãos, desejamos a todos muita paz e tranquilidade com Jesus. Jesus Sempre. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Jesus Sempre.